Maybe we can find a place to feel good And we can treat people with kindness. Find a place to feel good I got a good feeling I'm just taking it all and Floating up and dreaming Dropping into the deep end we can find a place to feel good, and we can treat people with kindness. Find a place to feel good. Giving second chances. I don't need all the answers. Feeling good in my skin. I just keep on dancing, keep on dancing. Baby. Não tem nada para comer. Não tem nada pra tomar banho. Não sei como vocês aguentam. Ai, pelo amor de Deus, eu tô com dor de cabeça. Você não cala a sua boca. Nem continua. Pelo amor de Deus, gente, já é por tudo o suficiente. Está aqui preso com vocês. Ai, Nanjun, estamos entediados, tá? Dá um tempo. Eu vou tomar um tacacá, -taca, dançar, curtir e ficar de boa. Você vai tomar um burro se você não falar a sua boca. Ameaçando um grávido, Kinanjun, na frente de um advogado. Ah, o que, que você tem a dizer sobre isso? Informa, Kenanjun, sobre quanto tempo de prisão ele receberá se ele encostar um dedo em mim. Uma pessoa indefesa que está a gerar duas vidas. Admin, o árvore seu voo de merco é igual a gente. Ele não sabe nada. Sua bunda, tá? Que eu, lei... <laughs> eu tenho a lei na ponta da língua, tá? Eu só não vou falar porque eu ainda não sou formado, então eu não vou estar gastando meu conhecimento, dando meu conhecimento assim de graça para os outros. O Arlo, fala um artigo, Arlo. Fala um artigo. Eu não tenho que provar nada pra você, meu filho. Tá bom? Eu estou no último ano de direito e se te incomoda o meu brilho, vai reclamar com o Dom Pedro, tá bom? Porque aqui é doutor por excelência, tá? E nada que você diga vai mudar isso. Hum, eu prefiro ficar na cadeia do que ter você advogando pra mim. Ô, <laughs> gastadinho! Uh, Dá uma moral pro seu primo. Não, Jimmy, não precisa falar nada. Porque esse boca de sacola ainda vai precisar de mim. Ele ainda vai precisar dos meus serviços. Ele vai ver só quando eu subir na vida. Ele fica pisando no meu pescoço agora. Mas, em breve serei doutor e quero ver como que será o tratamento dele comigo. Filho, você pode virar o presidente que para mim você vai continuar sendo uma meba. Ai, esse amor genuíno de vocês dois é tão lindo. Ai, gente, eu tô entediado. E quando eu fico entediado, eu fico ansioso. E quando eu fico ansioso, eu fico com fome. Ura. Não vou pegar nada pra você não, não sou seu empregado. Nossa. Não. Ah, Admin, não vem com o não, não, tá? Que eu acabei de fazer as coisas pra você. Ali? Amigo, estou impossibilitado, tá? Eu malhei perna hoje, eu não consigo me levantar pra nada, nem pra ir no banheiro. Ai, gente, vocês são ruins também, viu? Onde um já se viu ficar negando as coisas pra um grávido? Ai, eu tenho que fazer tudo sozinho nessa casa também. Agora eu não sei por que que você tá malhando esses cambitos seu. Filho, não tem solução pra isso aí não, tá? Então para que, amore? Pelo mesmo motivo que você tá malhando essa bunda seca sua, tá? Eu não sei se você percebeu, mas você está há meses malhando ela. E assim, não estamos vendo resultado. Né? Não tivemos crescimento de massa nenhuma nessa bunda chupada sua. Seu nariz, tá bom? Porque o Yangi falou que ela evoluiu super. <laughs> amore, o Young só elogia a sua bunda pra você dar ela pra ele. Inveja mata, viu Alu? Você não tem muito local de falar pra tá falando de bundas por aqui, né, Amore? Então se ponha no seu lugar. Fala o que quer, escuta o que não quer, tá? Escuta o que não quer e dá uma bicuda no meio do olho, né? Então, tudo que eu tiver feito eu bebo, né? Exatamente. Vixe, eu acho que o Lucas vai precisar de dois copos da vodka dele. E você não vai precisar né, de dois copos, não. É da garrafa inteira de suquita de dois litros. <laughs> Sua bunda, ser pecaminoso. Eu não sou você, não, tá? Ah, a rainha das piranhas querendo falar dos outros. Se manca, parque de mim. Rainha das piranhas, que rainha das piranhas, que eu sou muito bem casado, tá bom, meu amor? Correio do gado, né? Ai, ai, louca. Ai, você é ridículo, tá? Vai, vamos começar. que Nanjun. E Chayuno, faça o favor de beber, tá? Quando vocês tiverem feito algo. Porque vocês gostam muito de pagar de santo, ó. Cara, vocês inventam cada brincadeira que, pelo amor de Deus, viu? E pior, ainda quer forçar os outros a participar. Eu nunca tive um sonho proibidão com alguém que está aqui. Ai não! Gostaria de citar a nós? Não, porque isso não foi solicitado uma pergunta. Ai, Lucas, duvido! Desculpa amigo, mas seu marido não tá aqui. O vagabundo sua puta, rapariga, eu raspo sua cabeça biscate. Hum. Eu também nunca sonhei com ninguém daqui, não. Léo, você não? Eu não sou de sonhar, sou de fazer. Ê, <laughs> <E> tchê, tchê. <laughs> Não O que? Eu sonhar com esse povo feio daqui, Deus me livre! Eu só sonhei com feio uma vez na minha vida. E me arrependo amargamente. Sei bem com qual feio que você anda sonhando. Não é com esse feio aí que você tá achando não, tá? Começando que você não conhece. E é de um passado muito distante da minha vida, graças a Deus. Sei, Arlin? Não, para eu sonhar a pessoa tem que fazer meu tipo. Ninguém que faz meu tipo. Lógico, né? Até porque você gosta de tribufu. Gosta de tribufu, seu cu. E você gosta de maconheiro, né, Maria Fumaça? Se não tiver o pulmão preto para você nem serve. Cara, eu não vou te responder porque o Yonjun tá aqui para se defender, não. Tá? Porque senão eu ia humilhar até a quinta geração dele. Eu nunca fiquei com uma pessoa na frente de outra por vingança. Nossa, gente, ninguém? Cadê o ódio de vocês? Eu já, eu fiquei com Deus e o um mundo na frente do Yang. E como que isso contribuiu na sua vida? Danjil, não, não estou falando de contribuição, estou falando de vingança. Lucas, pode beber também, meu amor. Que? Beber o quê? Eu nunca fiz isso? Não, quando aconteceu tudo aquilo com o Teirão, você só não pegou o pai dele porque o Homem era casado. E não te queria. O cu dele, gente. Ai, quem que é derrama Quem que foi derramando na minha vida? Nada. Ninguém. Imagina se eu ia gastar meu tempo tentando provocar ciúmes nele. Eu nunca participei de homenagem. Ai, só o santo do Nanjão. Só o santo do Nanjão. Ai, não pode beber, tá bom? Pode beber que eu aceito essas histórias. Sabe das minhas histórias o que? Que eu nunca fiz essas palhaçadas, não? Pode beber, que senão eu vou te aqui, tá bom? Que eu sei tudo que o Rosuki já me contou. Daquela época sua lá, com aquelas pessoas. Ah, tinha que ser conversa fiada do esquizofrênico, e você ainda acredita. Ah, pelo amor de Deus, eu não vou nem me justificar, não. Ai, Nandil, você fica se pagando de santa. Mas pela letra das suas músicas. Meu querido, eu digo que tem que ter muita experiência para escrever aquelas barbaridades que você escreve, tá bom? Ah, então se é assim, o seu marido é o próprio coelho, né, meu filho? São sete dias por semana. E ele é. É que aí a gente vai dando uma revezada, né? É cinco dias comigo e dois com a mão, senão eu não aguento. <laughs> o Lugira. Ai, quem vem até falar que você não faz escudinho, né? O que eu faço ou deixo de fazer com o meu marido não é do seu interesse. Eu nunca fiz um vídeo íntimo com o meu parceiro. Com o meu atual, não. Mas eu já gravei vídeos íntimos antes. E tem gravado ainda, é? Não, não tenho. Hum, ah, hum. Ah. ah, eu tenho uns dois ou três escudinho. <laughs> hum. Vai, continua. Eu gosto é assim, amostradinho. Continua! Continua com essas botaquadas. Aí depois vaza. Eu não gosto nem de pensar. Eu não gosto nem de pensar o que o que acontece. A gente nega. Tá na luz baixa mesmo. Não dá pra ver com nitidez. Pra que gravar, diabo? Cara, vocês dois, dois gostam de atentar. Vocês dois gostam de, de provocar as coisas. Vocês gostam de causar, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Você é saber de um negócio desse? Pelo amor de Deus. Ai, Nandinho, calma! Quanto tempo faz que você não transa? Credo? Você tá muito estressado. Meu amor, é que se alguém ver você tomando no rabo, quem vai tomar no rabo vai ser eu. Tá bom? Ai, Nandinho, que horror, que linguagem é esse? E não se preocupa, tá? Porque assim, provavelmente o Jonko já pagou. porque eu pedi pra ele apagar. Ah! Jesus amado. Você quer confiar naquele menino com TDAH? <laughs> Para. Para, ele não tem TDAH. Que coisa feia ficar dando diagnóstico pros outros. E sim, ele apagou. É sério, confia. Você não tá, que faz mal tempo esses vídeos, sabe? A gente tá totalmente diferente hoje em dia. Entendeu? Cara, se um dia vazar qualquer coisa do tipo de vocês dois, eu mato. Eu juro, eu bato vocês dois com as minhas próprias mãos. Eu tô falando, tô avisando. Tá, porque o BTS já vai estar tá acabado mesmo. Então eu ser preso ou não, não vai fazer muita diferença. Ai, Nanjum, para com isso. Ai, ah, eu já gravei algumas coisinhas também. Não com o porque ele é um velho chato que preserva a privacidade dele. Certo é ele. Que ele sabe que se bate uma coisa do tipo que eu mato. Viu de mim? Ai, cara, eu tô vendo. Eu tô vendo. A minha sentença vai ser a prisão por causa de D. Cook. Se não for por causa de D. Cook, vai ser por causa de jogo Pelo dos quatro. Porque não tem condição, não. Não tem condição. Das duas, moro, ou vocês vão me fazer ser preso, ou vocês vão me matar do coração. Eu vou duro morto outro no chão. Qualquer dia desses. Pelo amor de Deus, tem umas coisas que vocês fazem que eu não consigo entender pra quê. Sabe? Ai, não caraca, meu, relaxa. Você fala tanto de mim como de um coelho do porque que eu tô até vendo. Que vai ser você e o Jim que vai vazar. Eu e o um caralho. Primeiro que a gente não é burro igual vocês. E segundo, que a gente não sente a necessidade de ficar se mostrando para Deus e o mundo. Tá? Porque vocês são um bando de sem que vocês são. Ai, mimimi, chato. Ah, eu também já fiz vídeo do tipo, não com o Jum, mas com outros parceiros. E você, Dondão? Eu não, sou louco. Então quer dizer que você gosta de gravar videozinhos? Eu não sou o maior fã, mas muitos gostam também. Você, particularmente, deveria gostar, né, como ator. Eu sou ator de dorama, tá, meu filho? Não da outra rede. <laughs> não, é porque tipo assim, para gravar esse tipo de momento, a gente tem que ter afinidade com a câmera, sabe? Tem pessoas que se sentem desconfortáveis, e eu acho que não seria o seu caso. Eu me sentiria muito desconfortável, tá? Mas sobre os vídeos que você gravou, você realmente é apagou eles, né? Ai, Momo... Claro que sim. Por que eu ficaria com um vídeo de pessoas que eu nem tenho mais nenhum tipo de envolvimento? Foi coisa de momento, e quando acabou, os vídeos foram embora também. Ai, você é tão descarado, e... Ai, eu sou tão... Na minha... Como que pode a gente ser tão diferente? Essa é a melhor parte de nós dois. Eu amo seu jeitinho meigo e ao mesmo tempo safado de ser. É o seu charme, sabia? Hum, eu vou ser um bobo. Imagina a gente lá fora. Eu já tenho tantos planos pra gente, tantos programinhas de casal legal para fazer. Primeiro você vai resolver seus BOs, tá? Não tem um B.O. no. Eu não tenho um relacionamento sério com ninguém lá fora. Sabe? Então assim, eu meio que não devo satisfação pra ninguém. Eu não quero nenhuma piranha, ou sei lá, piranho vindo atrás de você, tá bom? E muito menos de mim, porque eu tô com você. Então eu espero que você realmente resolva os seus B.O.s Tá bom? Eu prometo que você não será importunado com isso. Meus amores, tudo bem com vocês? Episódio finalizado, é esse bem curtinho. Afinal, estamos aqui no penúltimo episódio do reality. No próximo, finalmente teremos, né, o resultado. e Saberemos quem será o grande campeão da edição. Então, vamos direto ao ponto, né? Vamos para os eliminados da semana. Os últimos eliminados, porque na próxima votação vocês vão votar em quem vocês querem que ganhe o reality. E receba o grande prêmio. Bom, e os eliminados dessa semana são eles: Arlo e Nanjum. Cara, vocês não ajudam os de vocês. Vocês não ajudam os pobres? Lamentável, de verdade, viu? Filho, aqui não é centro de caridade, tá bom, meu amor? Ai, Lucas, cala sua boca. Tá bom, vagabundo? E se você ganhar, você tem a obrigação de me levar para viagem. Eu já levei. Vai esperando por isso. Ah, pelo amor de Deus, eu passei por tudo isso pra vocês não me fazerem ganhar. Ai, gente, melhor, hein, viu? Porque eu sofri mais que a Juliette nessa casa. Bom, gente, agora a votação é em quem vocês querem que ganhe o reality, tá bom? Vocês vão votar naqueles que vocês querem que seja o vencedor. E temos aí, né, de mim, Lucas e o No e Leonardo como finalistas. Quem vocês querem que ganhe? Ah, eu vou dar um minutinho para cada um deles falar porque que eles merecem vencer o reality. Eu mereço ganhar, primeiro, porque eu mereço uma viagem, né? Porque eu tô grávido, então preciso de um momento de lazer, eu mereço. E segundo, porque eu acho que o meu marido desaforado e o amiguinho dele, orelha de tabaca, merecem uma lição, entendeu? Sigo com essa tese. E eu acho que seria maravilhoso eu e Jung em Miami Beach. Gente, obviamente que de todos aqui, eu sou o que mais mereço ganhar esse prêmio. Não vou na tese de vingança do de mim, não, tá bom? Porque se ele quiser fazer vingança, ele vai fazer com o prêmio ou não. Filho, faz seu discurso sem citar meu nome, tá bom, meu amor? Filha, que eu não aguento essa hipocrisia. Até parece que você precisa de prêmio pra dar uma lição naqueles dois. Filho, só preciso ou não, eu quero ganhar, tá? Cala sua boca. Faça o seu discurso sem citar meu nome, que eu não citei o seu não. Gente, eu mereço ganhar, pelo amor de Deus. Primeiro que eu tô tempo demais nesse inferno aqui. Aguentei muita coisa, entendeu? Então o mínimo é o prêmio. E diga-se de passagem, por exemplo: o you No know, e Leonardo não entregou nada além de ser casalzinho. Vou citar o nome dos outros sim, porque somos concorrentes. Quem não gostar, se mata, viu de mim? E o Jimin, gente, vocês podem bem considerar que ele parcialmente ganhou o prêmio já na outra edição, entendeu? Porque quem ganhou foi o marido dele. Então, tipo assim, ele aproveitou o prêmio todo junto com o Jungkook. Então, quem merece esse prêmio? Eu. Não é? Por tudo que eu passei. E também pelo meu brilho natural, entendeu? Que eu não preciso me esforçar muito para ser incrível e maravilhoso. Bom. Seria muito bacana se eu ganhasse esse prêmio. Eu acho que seria bem incrível aproveitar uma viagem ainda com acompanhante. Quem não quer, né, gente, esse prêmio e afins? É... Assim, sei que já estou ganhando muita coisa nesse reality, entendeu? Mesmo que eu não vença ele, eu acho que ainda assim quem levou o maior prêmio fui eu. Mas, né. Quem quiser me apoiar, eu ficarei muito agradecido. Bom, pessoal, eu também quero muito ganhar o prêmio. Acho que seria bem interessante uma viagem. Uh, e acho que eu mereço também, porque, assim, eu aguentei muita coisa nesse reality. Passei muita coisa, entendeu? Foram muitas descobertas e alguns conflitos. Então, tipo, eu acho que eu mereço. É isso, pessoal. Agora é só vocês votarem em quem vocês querem que vença o Reality. Tá bom? Um beijão e até a próxima. Tchau.